A Câmara de Paranaíba volta às sessões ordinárias após recesso parlamentar. Por ser a primeira sessão ordinária do ano, nenhum projeto foi colocado em pauta para votação. Bom dia, Rude. Bom dia a todos que acompanham o TVC Agora. E a Câmara de Vereadores de Paranaíba retornou na última segunda-feira com as sessões ordinárias após recesso parlamentar. As galerias do plenário José Agi ficaram praticamente tomadas de servidores e secretários do município, além também da população. Após a abertura da sessão e dispensa da leitura da ata da última sessão, Michael Queiroz foi convidado pelo presidente da Câmara, o vereador Edmar Pires Júnior, para discursar na tribuna, conforme manda o regimento interno. O chefe do executivo fez um breve histórico das ações realizadas durante o ano passado e destacou também alguns investimentos em reformas de escolas e creches, além também de shows realizados pela Secretaria de Cultura, recursos conseguidos para a canalização do córrego Fazendinha e também recapeamento e pavimentação asfáltica aqui no município, além de investimentos na saúde. O prefeito também destacou projetos para o município em 2022. Como, por exemplo, a reforma de praças, construção de pontes de concreto na cidade, também zona rural, entre outras ações previstas para este ano. Michael Queiroz também não deixou de cutucar alguns adversários políticos, ex-prefeitos e também ex-apoiadores por críticas ao seu mandato, destacando também alguns erros praticados por gestões passadas e ressaltou algumas ações importantes deixadas pelo ex-prefeito Ronaldo Miziara. Ainda sobre a sessão da última segunda-feira, os vereadores também não pouparam críticas às falas do chefe do executivo, destacando ações e falas contraditórias de Michael Queiroz, quando era vereador e agora também como prefeito. Já a liderança do prefeito na Câmara, o vereador Andrew Robalinho, se opôs a algumas falas dos colegas e destacou as ações desenvolvidas pela atual gestão. E por ser a primeira sessão ordinária do ano, nenhum projeto foi colocado em pauta para votação.